Fala, rapaziada! Hoje meu coração aqui está palpitante porque finalmente vamos entrevistar um cara, um ídolo que eu estava atrás há muito tempo, que foi campeão pelo meu Vascão em 77, aquele timaço que me fez começar a virar um torcedor de verdade, ir ao Maracanã, entender o que é um ídolo, que era Mazzaropi, Orlando Lelé, Abel, Geraldo e Marco Antônio. Zé Mário, Zanatta e Dirceu, Wilsinho, Roberto Ramon, o técnico era o Fantoni, entrava o Guina, entrava o Paulinho, e o personagem é o Zanatta, que foi campeão pelo Flamengo em 72, foi campeão pelo Vasco em 77. É realmente um sonho que eu estou realizando, entrevistando o Zanatta. Já já estaremos lá. Valeu, rapaziada. Olha ele aqui. Zanatta, meu amigo, Zanatta. Isso é uma marca registrada de futebol de qualidade. Trouxemos hoje, obrigado. Trouxemos um cara que não joga nada, Guilherme Careca, mas ele sempre vem acompanhar, porque né? Ele não perde a oportunidade. Botafoguinho, né? Mas, pô, um ilustre do meio campo carioca, a gente não pode dispensar uma coisa. Nada. Eu falo, né? Quem sabe meus amigos todos ficam brincando comigo dessa história do Zanatta, porque é o time que me fez virar torcedor, né? Que era Mazzaropi, Orlando Lelé, Abel, Geraldo, Marco Antônio, Zé Mário, Zanatta, Dirceu, Wilsinho, Roberto Ramon. Cara, e você, sem brincadeira, era muito bom de ver jogar, né? E muito obrigado, pô. Eu realmente sou fã, assim, de carteirinha. Trouxe o meu caderno para você autografar. Quer sentar um pouquinho aqui? Vamos sentar aqui na praça? Vamos sentar. Olha só que beleza, sentamos aqui na pracinha da Antero de Quental, depois vai mostrar ali, tem uma feirinha ali maravilhosa. Zanatta já pode ser considerado um menino do Rio, né? É, eu acredito que sim, já tenho mais de 55 anos que moro no Rio, vim do interior de São Paulo. Fiz toda a minha vida aqui no Rio de Janeiro, me casei com uma carioca. Ele é de São José do Rio Pardo, da terra do Emílio Duva, do Rondinelli, né? Rondinelli também. É. Rondinelli, Emílio Duva, nosso querido Emílio Duva, que a gente está para ir lá para fazer uma resenha no bar dele. Aí, Emílio, conseguimos chegar no Zanatta. Você foi um jogador com uma passagem dos dois clubes do Rio, né? Flamengo e Vasco. Exato. E até hoje, né? Você é um cara lembrado, né? Para tu ver como é que a torcida se identifica com alguns jogadores, né? Sem dúvida. Foi um prazer para mim. Eu acho que eu fui abençoado. Entendeu? Porque eu joguei em dois grandes clubes, entendeu? E numa fase do futebol brasileiro excepcional, né? Campeão do mundo em 1970. Joguei contra e junto com aquela galera toda, entendeu? Então foi muito. Me sinto abençoado. O clube lá da minha terra disputava a terceira divisão do Paulista. Qual era? O Rio Pardo Futebol Clube. E foi um treinador que tinha sido jogador do Flamengo na década de 40. Então ele me trouxe para fazer teste, fui aprovado em 1967. E aí eu vim em agosto de 67 vim para as divisões de base do Flamengo. E você veio para jogar em que posição? Meio armador. Desde a primeira vez que eu botei chuteira nos pés, que eu tinha 11 anos de idade, eu sempre joguei de meio armador. Por quê? Quando eu fui profissionalizado, gozado, me botaram de volante, entendeu? Eu joguei um ano e meio de volante. E quem é que você se inspirava como meio armador? Ah, e muitos jogadores. Foi uma época farta de jogadores de meio campo. É verdade. Muita qualidade, né? É, muita hoje qualidade. Hoje em dia tá difícil. E na época que eu subi, inclusive... Pô, você ia jogar em São Paulo contra o Palmeiras, jogava Dudu, Ademir da Guia e Leivinha. Você ia jogar com o Santos, era Clodoaldo e Lima. Jogar com o São Paulo, Edson, Cegonha, Gerson e Pedro Rocha. Quer dizer, era difícil, né? Em Minas, no Cruzeiro, Piazza, Zé Carlos, Tostão e Dirceu Lopes, um quadrado ali no meio. Era coisa, era difícil, era só isso. Era difícil jogar. Ainda peguei Paulo César Carpegiani no Inter, depois Falcão quando subiu, entendeu? E foi o Ustric que te botou pro time principal, né? Na verdade, eu dei baixa do Exército em novembro de 69. E aí fui profissionalizado e o Jobert, que tinha assumido interinamente, aí joguei aquele mês com o Jobert e na virada da temporada assumi o Ustric, contrataram o Ustric, ele me manteve de volante.
E foi essa a história inicial do Flamengo, no Flamengo. Na época jogava não me lembro quem jogava de volante no Flamengo, mas acho que ele saiu, entendeu? No final da temporada ele saiu. E já peguei uma fase que o Carlinho já estava parando de jogar, entendeu? Carlinho Violino, um grande jogador do Flamengo. E muita gente fala que você tinha... Eu tenho uma matéria, inclusive, que você fala que não queria comparar, né? Essa comparação com o Carlinhos. Porque você não gostava, né? Um grande jogador. Eu vi muito pouco. Eu vi ele jogar um ano e meio, por aí, quando eu cheguei aqui no Flamengo. Mas era um grande jogador, muito técnico, né? Muito inteligente para jogar. Foi um dos meus espelhos, né? Assim como o Dudu, o Clodoaldo, eu ainda peguei esse pessoal todo. E o teu jogo de estreia, tu lembra? Como profissional? Meu jogo de estreia no profissional, eu estava ainda no Infanto Juvenil na época, era o sub-18, né? Mas eu entrei faltando 10 minutos no jogo Vasco-Flamengo, e entrei no lugar do Dionísio, entrei de centroavante. O treinador era Walter Miralles, ele falou, entra lá para marcar, marca o volante do... E eu peguei acho que duas ou três vezes da bola só, entendeu? Eu entrei para marcar, ajudar na marcação no meio campo, tava 2-0, o jogo estava 2-0 Flamengo. Mas como titular mesmo foi o Jobé, como eu disse, em novembro de 69, foi um jogo, um amistoso, América e Flamengo, no campo do Botafogo, aqui em General Severiano ainda. Foi 1-1 o jogo, eu fiz o gol do Flamengo de pênalti. E foi esse meu jogo de estreia, mas um jogo amistoso, né? Mas legal isso, você era batedor, você que decidiu bater o pênalti? Não, eu que decidi, porque eu tava acostumado a bater nas divisões de base, no sub-18, no sub-20, né? Eu peguei a bola, ninguém falou nada, fui lá e bati, entendeu? Agora, você lembra o time do Flamengo? Qual era? Na época eu lembro que tinha Marco Aurélio, goleiro, tinha Murilo, Paulo Henrique, Onça. Caramba! Onça. Maneiro isso. Tinha Reis, o Paraguai. Tinha Fio, Maravilha. Caio Cambalhota? O Caio veio em 72. O Caio veio em 72 com o Zagallo, quando o Zagallo veio pro Flamengo. A Liminha? Tinha Liminha, tinha. Deixa eu ver se eu me lembro mais alguém. Quem era o centroavante? Dionísio, Arilson. Arilson, cara. Dionísio, Arilson. Ademir foi o ponta-direita, que subiu junto comigo, profissional. Eu e o Mário Sérgio subimos juntos, então. O Mário Sérgio era um dia mais novo que eu. O Mário Sérgio era de 7 de setembro de 50 e eu nasci em 6 de setembro de 50. E aí você foi campeão carioca de 7-2 pelo Flamengo? Fui campeão carioca. Na reserva, mas fui campeão. Entrei em muitos jogos, entendeu? Alguns jogos eu entrei como titular, quando havia... Foi contra o Fluminense, é isso? A final foi contra o Fluminense. Final, foi 5-2? 5-2. Acho que foram 3 gols do Caio, entendeu? Isso. Se não me engano. Vamos ver aqui, quem pediu, mandou essas fotos agora, nesse minuto. Que eu parei ali para comer comprar um docinho, foi o Pepe, o filho do Evaristo. Ah, sim, às vezes eu encontro com ele. Que ele pediu para te falar que o Evaristo é teu fã número um. E ter o Evaristo, né, como um fã, né? E ele mandou... Eu quando caminhava na praia, encontrava muito o Evaristo ali em Ipanema, né? E ele gosta de uma resenha. Agora faz tempo que eu não... Eu gostava de uma coincidência, a primeira vez que eu assumi o profissional do Vasco, eu tinha uma conta aqui nessa Caixa Econômica e o Evaristo acho que tinha também. Eu estava chegando, ele estava saindo. Aí batemos um papo ali, ele me falou muita coisa sobre ser treinador, me dizendo é completamente diferente. Não, eu falei, eu sei que é, mas os caras quiseram que eu não queria assumir, eu queria me preparar para assumir. Mas me botaram um revólver na cabeça e falei, então vou, pô. Aí, bom, eu nem vi as fotos aqui. Vamos ver o que ele mandou. Alguma coisa, certamente que ele é bom ali. Zanata nem sabe quanta falta ele fez. Você foi pro Vasco que ano? Aqui você toma. Vasco em 73. Aqui você tomando um amarelo do Reit, né? Nesse jogo eu fui até expulso. Ah, é? Que jogo foi esse? Foi Vasco Botafogo. Eu fui expulso por reclamação. Você reclamava muito mesmo? Eu reclamava muito, mas ali foi injusto. Ali foi injusto pelo seguinte. Houve um lance no meio, na linha do meio de campo, o Guina era um meia que o Fantoni colocava ele como quarto homem pelo lado direito.
Grêmio recebeu uma bola, girou em cima do Rodrigues Neto, sofreu a falta, o Hatch não deu, passou à frente do Guino, o Guino aí fez a falta, ele deu a falta do Guino. Eu reclamei com ele, pô, primeiro foi falta do Guino, ele não levou vantagem, você tinha que ter dado, ele me deu amarelo. Aí eu falei, pô, Hatch, você quer me expulsar? Eu falei ainda assim, pô, Zé, você quer me expulsar? Ele, pumba, vermelho. É, o Hatch não gostava muito do Vasco, não, né? É, eu acho que depois daquela gravação do Giovanni, eu fiquei convencido disso. Acabou, Giovanni, é a segunda, hein? Giovanni, acabou, hein? Já falei antes, hein? Ah, Giovanni, vai jogar! Vai jogar! Tranquilidade, com calma, sem necessidade. Tava a bola, não tem condição de tocar no cara, hein? Giovanni, boca calada, hein? Não quero ouvir tua voz mais, hein? Vale, mesma coisa que o Giovanni, hein? Mesma coisa que o Giovanni, hein? Tô de olho em você e nele, nos dois, hein? Tô de olho nos dois, em você e nele. Agora, você pequeno, garoto, você torceu pra qual time? Bom, eu como nasci no interior de São Paulo, eu era São Paulino, entendeu? Porque meu pai era São Paulino, meu irmão, que era 7 anos mais velho que eu, era São Paulino. Então eu sou São Paulino. Era jogador de futebol também, seu irmão ou não? Não, ele jogava no time da cidade, jogava muito bem, de volante, mas muito bom jogador. Mas meu pai nunca deixou ele sair para jogar, entendeu? Ele teve muita proposta da Prudentina, do Comercial de Ribeirão, Preto. Você veio pro Rio, pro Flamengo, com quantos anos? 16 anos. 17, porque faltava um mês para completar 17 anos. É, antigamente... Vinha mais tarde, mais não era, tarde, não era como tarde. Hoje em dia. Hoje em dia, 9 anos, já está. É, já está, já está. Essa aqui? Eu não sei, eu acho até complicado. Eu acho que é tanto tempo num clube que, sei lá, se o cara enjoa, o cara cansa. É. Você ficou todo no Flamengo quantos anos? Contando divisão de base profissional, 6 anos. E no Vasco? No Vasco, 5 anos e meio. É, 12 anos, né, praticamente, em dois clubes, né? Anos, aqui essa matéria aqui, aquele treinando. Aqui, essa aqui é muito boa, Zanata. Meu defeito é não saber chutar. É, eu chutava, eu não tinha um chute forte, entendeu? Eu chutava muito, eu chutava forte. Ah, você sabia chutar, não chutava com força, que era chutava, diferente, era mais colocado. E sabe o que acontece também? Pra mim, o goleiro ficava maior que o gol. É difícil, né? Mas você batia pênalti. É, a pênalti pra mim era bem mais tranquilo, muito mais tranquilo. Pênalti eu tinha muita confiança para bater, mas eu não era um grande. Você acertou aquele cruzamento no peito do Roberto para ele fazer aquela jogada em cima do Osmar. Menos de 15 segundos. Roberto. Zanata. Ainda Zanata. 45 agora. Roberto. Golaço sensacional de Roberto! Pois é, mas justamente aconteceu aquilo. Eu vi, porque naquela época o Maracanã tinha uns relógios pequenininhos nos três placares, né? É, então, hoje em dia é proibido. Então eu vi que estava em cima da hora, quando a bola caiu na mão do Mazzaropi, eu vi que estava em cima, entendeu? Eu falei, caramba. Saiu jogando com o Luiz Carlos Tatu, o Luiz Carlos trouxe a bola, aí teve uma jogada com o Roberto pelo lado esquerdo, aí deu a jogada. Quando o Roberto deu para mim, eu dominei mal. Dois jogadores do Botafogo me fecharam, minha intenção era bater pro gol. Quando eu vi que não tinha chance, falei, vou girar o contrário. E de perna esquerda eu joguei no segundo pau, e o Roberto estava lá, entendeu? O Roberto era muito frio, pô. É, né? 45 minutos, a gente precisando ganhar o jogo, dominado, dá um lençol. É. Só o Roberto mesmo. Só o Roberto mesmo. Que loucura, né? Que jogada. E o De Aranha tava logo atrás dele ali, né? Tá. E virou aranha, eu acho, porque ele se pendurou na rede depois do gol, né? Agora, como é que era a sua relação com o Roberto? Muito tranquilo. O Roberto sempre foi muito tranquilo. Tanto em treinamento, jogo. Eu peguei a fase inicial do Roberto, né? Quando eu cheguei no Vasco, o Roberto tinha menos de 2 anos de profissional, né? Então era muito tranquilo, um ótimo companheiro, concentração, sempre muito tranquilo, entendeu? O Roberto foi um cara do bem, cara. Um cara, pô, gente finíssima. Verdade, né? Esse cara... Eu tive um lapso na minha carreira, foi quando eu quebrei a perna. Quer dizer, praticamente eu fiquei 1 ano e meio sem jogar no Flamengo. Eu entrava um pouquinho, jogava um jogo ou outro, entendeu? Como eu já disse anteriormente. Aí fui, fevereiro de 73, eu fui pro Vasco, aí que eu pude retomar, mas eu fiquei para trás dos caras, entendeu? Eu fiquei atrás dos caras, sem dúvida nenhuma. E como é que foi essa contusão sua? Como é que foi? Foi um acidente de jogo, entendeu? Porque não foi nem falta, a bola tava... Foi um jogo Seleção Carioca e Seleção Mineira, no Mineirão, abertura das Olimpíadas do Exército. E a bola, eu tava na reserva, eu entrei de volante,
O Tostão veio com a bola para cima de mim na intermediária do... É só isso, Tostão zanado. Na intermediária da Seleção Carioca. E ele tinha um corte com a perna esquerda para o lado direito, entendeu? Quando ele deu o corte, ele escorregou. Só que eu tirei uma perna só e veio deslizando na grama. Aí chocaram as duas pernas dele com a minha canela. Mas não foi culpa dele, entendeu? Foi um acidente, entendeu? Um ano ou outro eles faziam um jogo, como houve esse jogo, Seleção Carioca, Seleção Paulista, também participei de outro, em meados da década de 70. Joguei com o Rivelino, na Seleção Carioca. Acho que foi 1-1 contra os paulistas aqui no Maracanã. Quando o Riva está lá no Fluminense, aqui na máquina. Já estava no Fluminense. Foi 75 ou 76, entendeu? É esse que você... É, esse que eu subi, foi quando eu subi, foi o primeiro ano, 1970. Aí quem é que tá aí? Então, aqui tá Murilo, Birajara Alcântara, o goleiro, Washington, Reis, eu, Paulo Henrique, Doval, Liminha, Rodrigues Neto, Ney, acho que é o Buião. Arius Dionísio tinha machucado o joelho. Como é que foi essa coisa em 70, essa pré-temporada de 70? É que o Strick tinha um sítio em Vespasiano, que é Grande BH, né? Aí ele levou a gente pra lá, a gente ficou de 10 a 15 dias, não me lembro bem, lá. Aí voltamos pro Rio e começou a temporada com um torneio que foi Flamengo, Vasco, Seleção da Romênia, que estava classificado para a Copa de 70, e o Independiente da Argentina, que foi... Era tricampeão da Libertadores, entendeu? E o Flamengo foi campeão desse torneio. E aí depois começou a Taça Guanabara. Ganhamos a Taça Guanabara, que foi a primeira Taça Guanabara do Flamengo, em 1970. E depois no Carioca deu o Fluminense. E machucaram muitos jogadores. Machucou o Arilson, o Dionísio. Alguns jogadores tiveram problema com o Strick. E você acha que estava em melhor fase no Vasco ou no Flamengo? Eu acho que eu tive bons momentos nos dois, entendeu? Meu início no Flamengo foi muito bom, entendeu? Muito bom. No final da temporada de 70, o Zagallo fez um planejamento de todo final de temporada, convocar 25 jogadores, fazer exames laboratoriais e testes físicos com os jogadores. E na primeira convocação depois da Copa de 70, eu fui convocado. Ah, é mesmo? Então foi uma temporada muito boa mesmo. Mas aí logo depois eu quebrei a perna, né? Meados de maio de 71 eu quebrei a perna. Vamos ver se você é bom, Carioca. Quem são esses aqui? Brito, Zanata, esse do meio é o Paulo Henrique? Claro que não, pô. Não. Claro que não. Não fala besteira, cara. O do meio quem é? Do meio é Zé Maria. Zé Maria, lateral direito. Mas isso foi nessa pré-temporada? Foi na pré-temporada, essa pré-temporada. Foi essa pré-temporada. Pô, que legal, hein? Tu participou dessa pré-temporada? Eu tinha 10 anos aí, 7-1, né? 7-2. Dezembro de 70. 70, legal, não, 9 anos. O Brito, inclusive, joguei com ele no Flamengo. Foi nesse período que o Flamengo comprou ele do Vasco. E aqui? No final da década de 70. É o título do Flamengo, né? Essa foi do título de 72, tá da entrega das faixas. Deixa eu ver. Acho que tá aqui, parece meio rosto aí. Aqui é o Zico. Deixa eu ver. Peraí. Acho que é o Zico. É o Zico. Zico, Caio Cambalhota. Caio. Aqui é o Geraldo, né? Não. Aqui é... Não, esse é o Fred, faleceu. Fred, caramba, é mesmo. Aí o Reis, né? É o Reis. O Fio, Moreira. Moreira. Aqui o Mário Sérgio, né? Você lá no fundo, pelo Vasco. O Mário Sérgio. E o Zanata no fundo. Jogava muito também, né? Jogava. Desde as divisões de base. Agora, o Zanata, você ficar fora... Desculpa, esqueci. Não, pode falar. Não. Essa aqui tem... O Roberto Namit, ele fez uma entrevista com a gente que 20 palavras dele, 30 eram palavrões. Não tem essa... É o hábito de dentro do campo. Agora vem cá. Ninguém manda uma cartinha de amor pra ninguém. Só na base do palavrão. Porra, vamos correr aí. E o Guina também era meio assim, né? O Guina era explosivo também, né? O Guina jogava muito bem, cara.
muito velho. O Guina veio junto com o Paulinho, não foi isso? O Paulinho. É, era do Palmeiras, eram os dois? Não. O Piracicaba. O Paulinho veio do 15. E o Guina veio do Comercial de Ribeirão. Era isso. Foi. Eles eram da seleção de sub-20, entendeu? Aí o Vasco contratou. Era, não era sub-20, era Júnior? Júnior, isso. Ou Juvenil? Juvenil. É, acho que ainda era Juvenil. Porque Juvenil era até 21 anos. É, 20 anos, depois até 20, que, é. Depois que virava profissional. É, exato. Agora, esse time de 7-7, Vasco da Gama, do Flamengo, era bom. Eu gostava desse time do Flamengo. Agora, esse time do Vasco, cara, ele era muito bom. Muito bom. E o curioso... O time do Vasco foi um dos melhores times que eu joguei. O time do Vasco era muito bom. Defesa muito firme. Muito firme. O sistema defensivo era excelente. Tanto que aquele campeonato foram 15 clubes, 2 turnos. Então foram 28 jogos, nós tomamos 4 ou 5 gols. Não, teve um. Foi um gol só. Não, dos grandes. Do 7-7. Foi o América. Ah, é, o América. O único gol que a gente tomou. O América na época era grande ainda, né? É verdade. Era considerado dos grandes. Foi o único gol de time grande que nós tomamos. Não tomamos gol nem do Flamengo, nem do Fluminense, nem do Botafogo, nos dois turnos. Meio campo, tu vê que era um meio campo marcador, né? Zé Mário, Zanatti e Dirceu. E criativo ao mesmo tempo. É, e o Dirceu cobria quase o campo todo, né? E facilitava isso, muito. Acho que tinha 10 pulmões, né? Nossa. E muita gente criticava muito o Dirceu, mas ele era muito bom também, excelente com a bola nos pés. Excelente. Duas copas, né? 7-8 e 8-2. É, e ele distribuía bem o jogo, batia bem de meia distância, entendeu? Um jogador excepcional. O Zé Mário também, o Zé Mário é um jogador fantástico. Não só na parte defensiva, com a bola também. Deu muitas assistências para Roberto. É. Nesse time do Vasco, que vocês faziam excursão para a Europa, Carranza? Ramon de Carranza, Terreza Reza. Você chegou a ser campeão com o Vasco? Eu como jogador participei, mas não fomos campeões, entendeu? Mas o Vasco foi campeão no torneio. Ramon e Carranza foi campeão em 88 e eu era o treinador do Vasco. No Ranesco Ramon de Carranza. Eu era o treinador. Era o treinador do Vasco. Foi entre o campeonato carioca e o brasileiro. O Lopes tinha sido campeão carioca com o Vasco, ele saiu para o exterior, entendeu? Foi para o exterior e eu estava fazendo estágio ainda lá no Flamengo. Foi esse dia que, pô, essa vez que eu... Nossa, eu tenho que assumir, pô, não tem outro. Então, vou fazer o quê? E foi quase uma semana de conversa. Você parou... Me arrependo um pouco, porque eu não estava preparado. Não tava, é completamente você parou diferente. Com o futebol e foi começar a se preparar e virar técnico? Não. Eu parei de jogar em dezembro de 81, no Curitiba. Eu vim emprestado, meu passe ainda era preso ao Monterrey do México, vim emprestado para Curitiba. E aí resolvi parar. Aí eu fiz administração de empresa. Aí comecei a trabalhar, entendeu? Trabalhar era gerente de uma filial de uma empresa de transporte super pesado, que a matriz era em São Paulo e aqui era uma filial importante, entendeu? E aí trabalhei 9 meses, entendeu? Mas eu vi que não era minha praia, eu cheguei em casa e tal, falei, não vou não. Mas por coincidência o Zé Mário me ligou. E o Zé Mário estava de treinador do Botafogo. Falei, porra, para com isso, pô, teu negócio é campo, é bola, pô, para. Aí eu falei, quer saber, Zé, eu ia parar mesmo, agora que eu vou parar mesmo. Aí parei, fui lá no Vasco, conversei com o Lopes para fazer um estágio lá e fiquei. Mas a primeira experiência foi muito ruim, entendeu? Muito ruim. O Vasco não foi, muito mal. Foi muito mal. Você acha que não estava pronto para... É, eu não estava preparado. Mas foi campeão? É. Não. Nessa excursão que você falou? Ah, na excursão de 88, foi a segunda vez que eu assumi o Vasco, fomos campeões no Ramon de Carranza. Era um bom time do Vasco também, muito bom time. Qual era? Era Cássio, Paulo Roberto, Célio, Leonardo... E o lateral esquerdo era o Mazinho. Zé do Carmo, Giovanni e William. Porra, pelo amor de Deus, né? Tinha o Bismarck, que fazia o quarto homem no meio de campo. O Sorato era o centroavante. Fez até um gol que botaram a placa contra a Portuguesa. Vivinho, exatamente. Vivinho. Desculpe, minha memória. 72 anos. Você tá lembrando de tudo aí. Mas você lembrou agora o negócio da placa, né? Eu quero ver se a memória dele tá boa agora, ó.
Olha que foto, coisa linda. Olha isso. Se você falar o nome de todo mundo que está aqui, você pode escolher 10 contas aí que eu pago. Eu vou cobrar. Aqui é o falecido Jorginho. Jorginho Carvoeiro, é esse primeiro? É, Jorginho. Esse daqui era massagista, esse aqui também, não me lembro. Ademir, Amarildo, Possesso, Miguel. Esse aqui era o coronel, que era auxiliar técnico. Ah, o coronel é esse aí? É, auxiliar técnico do Severino também, que era o roupeiro. Grande, grande cara. Santana também, grande cara. Esse era, esqueci o nome dele, mas era enfermeiro. Esse aqui é o Prado, massagista também. O Lopes era auxiliar do Hélio Vigio. Marco Antônio? Não era o Marco Antônio. Parece Silva, né? Mas não, o Silva chegou. Parece o Marco também, mas não estou me lembrando dele. Vamos lembrar, Zanata. Esse aqui também era o goleiro reserva do Andrade, não estou lembrando o nome dele. Joel Santana, Alfinete, Jailson, Moisés, Luiz Carlos, Hélio Virgem, Mário Travalino, Gaúcho, Andrada, Mazzaropi, Marcelo, que subiu junto com Gaúcho, Mazzaropi, foi uma geração de juniores muito boa. Paulo César Puruca, Galdino, Alci, Roberto, esse aqui era um ponta-direita, agora esqueci do nome. Esse é Pérez, um português que jogava Pérez. No esporte, que veio... Fidelis. E esse aqui? Gilson Paulino, lateral direito. Figuraça, então, né? É, gente boa pra caramba. Não sabia, essa foto aqui, eu fico tentando, né, descobrir que eu não saberia que era o Hélio Vigio, esse aqui, não saberia, não lembraria. É, o Lopes, claro que eu lembraria. O Jorginho Carvoeiro eu errei, não sabia que era ele. Amarildo, muita gente não sabe, né, que ele foi campeão, né? É, pô, e como? Isso substituiu o Pelé na Copa de 62. Esse eu não sabia, o Marcelo não sabia. Central, você subiu junto com, como eu disse, o Gaúcho. Pô, muito orgulho de você estar nessa foto aqui, né? Ah, é. E esse era um time de briga, entendeu? Um time unido, um time que brigava pelo jogo, entendeu? Dinamite também no início, né? É, aí já tinha uns 3 anos de profissional, entendeu? Se eu não me engano, ele foi artilheiro desse Brasileirão, entendeu? De 74. Acho que ele foi artilheiro. É, ele... Com 16 gols, acho. Foi artilheiro do Brasileirão. Agora, ô Zanato, como é que é hoje você... Você... É o seu dia a dia? Você gosta de futebol? Você acompanha? Eu adoro futebol, mas não vou ao estádio já tem bastante tempo. Já tem muito tempo que eu não vou ao estádio, entendeu? Mas pela televisão eu vejo muito o jogo. Vejo muito mesmo. Vejo bastante. Gosto muito. De todos os países? Europa? É, Europa, entendeu? Vejo. Você gostar de treinar? Mais ou menos. Mas você era desse jogador que dava trabalho ao técnico, assim? Não, acho que não. Acho que não. Então, para recapitular, Flamengo, 6 anos, vamos botar 6 anos assim, campeão Taça Guanabara. É, 2 Taça Guanabara, 70 e 72 e Carioca de 72. Depois foi pro Vasco, campeão Carioca. É, 2 Taça Guanabara também, 76, 77, Carioca de 77 e o Brasileiro de 74. Você estava naquele jogo do Rondinelli, do gol de cabeça? Não, eu já tinha saído. Porra, se você estivesse lá, não aconteceria isso. Não. Tu deixou não, um outro... O Rondinelli era muito bom por cima. Não tinha espaço para 2 de São José do Rio Pardo no mesmo campo. Não, nós jogamos muito contra, entendeu? E o Rondinelli foi o mesmo ex-jogador que me trouxe o Rondinelli. Ah, é mesmo? O nome dele era Avelar. Era um sergipano que jogou no Flamengo na década de 40. E depois ele foi para a minha terra treinar o Rio Pardo, como eu já falei, e lá ficou residência, entendeu? E lá ficou residência, ficou ali até falecer. Saiu do Vasco, foi para? Monterrey do México. Ficou quanto tempo lá? 2 anos. E foi bem lá? A primeira temporada foi muito boa.
Né? Tipo, fui inclusive artilheiro do time, coisa que nunca, difícil de acontecer, porque eu quase não fazia gol, entendeu? Mas fui artilheiro com, empatado com Corvo, que era um ponto esquerdo uruguaio. Isso, eu sei. O Ben Romeu Corvo. Nós fomos empatados com 12 gols, entendeu? Caramba, 12 gols, é? 12 gols. E o segundo ano não foi bom, não. Mas tinha outros brasileiros lá? Tinha Totonho. Totonho jogou no Sport Recife, no Santos, no Atlético Mineiro. Tava Totonho, um centroavante. O Corvo, porque podiam cinco estrangeiros serem inscritos. Só jogava quatro, um ficava no banco, podia substituir um estrangeiro. Quer dizer, no máximo quatro estrangeiros em campo. Então tinha um volante, dois volantes, um chileno e um volante uruguaio, o Cardácio, o Corvo, o Totonho e eu. Éramos os cinco estrangeiros. E aí, depois, em 78, veio comprar do Fluminense o Nunes, centroavante. E o Nunes jogou 8 ou 9 jogos, fez 9 gols, entendeu? Aí o Flamengo foi e comprou ele. Ah, o Flamengo comprou quando ele estava lá, é? É, quando ele estava lá. Porque tinha... Aí foi pro México, depois que ele veio Depois que ele veio pro Flamengo, exato. Ele foi campeão. Na verdade, veio, foi pro Fluminense, foi ele e o Fumanchu, né? Isso. É, ele e o Fumanchu, vieram do Santa Cruz. Que foi pro Vasco depois, o Fumanchu também, né? Não, ele foi formado no Vasco. Ah, o Fumanchu. Na mesma época do Roberto, essa geração que subiu, ele, o Roberto, o Fumanchu, o Gaúcho, Mazzaropi, Marcelo. O Carvoeiro era da base do Vasco? Não, ele ficava, ele veio comprado do Bangu. Jorginho Carvoeiro. Ele veio comprar do Bangu. Quando eu cheguei, ele já estava lá no Vasco, já era jogador. E tu acha que essa final aí, o Cruzeiro reclama muito, né? Da final de 7-4, dos dois jogos. Sabe, o primeiro jogo, primeiro o Cruzeiro reclamou da inversão do mando de campo. Porque o mando de campo teria que ser do Cruzeiro, por ter uma no somatório geral do campeonato, tiveram mais pontos que o Vasco. Mas lá houve invasão de campo pro dirigente do Cruzeiro e tentativa de agressão ao juiz. O jogo lá foi 1-1, entendeu? Porque eu acho que o pessoal do Cruzeiro, não digo os jogadores, mas os dirigentes do Cruzeiro achavam que... Porque o time do Cruzeiro era muito bom, entendeu? Então acharam que aquele resultado não era o esperado do Cruzeiro, entendeu? Esperavam até uma vitória, deviam estar esperando uma vitória tranquila contra o Vasco, entendeu? Então, aí como houve invasão de campo, tentativa de agressão ao juiz, houve uma inversão, não. Se o Cruzeiro classificasse, ia ter uma inversão de segundo o regulamento. Foi isso que aconteceu, entendeu? Mas o time do Cruzeiro era muito bom. Mas o Vasco, como você falou, era um time tinhoso, né? Era um time muito unido, entendeu? Então eles reclamam muito, o segundo gol do... O Cruzeiro chegou a fazer um gol no finalzinho da partida, o José Carlos fez um gol, que era um segundo volante, muito bom jogador. Jogava muito. Piazza, Zé Carlos. Zé Carlos jogou no Botafogo depois. Ele veio pro Botafogo? Então acho que foi a época que eu estava lá no México. E depois eu peguei o Zé Carlos e o treinador do Avaí, ele estava como treinador do Criciúma. Jogava muito Zé Carlos. E o time do Vasco era muito unido, sabe? O time do Vasco era muito unido. Então a gente brigava muito, a gente lutava pelo jogo, era um time difícil de ganhar, então, difícil de ser batido. Então. E aí depois do México? Depois do México o meu passe entrou um treinador argentino, ele falou que não trabalhava com brasileiro, entendeu? Simples assim, mas brasileiro... Trouxe 4 jogadores. E eu, como na época era passe preso, não era um jogador livre, né, para vir para jogar onde eu quisesse. Minha esposa estava grávida, a mulher estava grávida. E eu falei, e eles me prometeram emprestar para algum lugar e tal. Mas minha mulher grávida, eu falei, vou esperar ela ter filho e tal, e depois vou para o Brasil, vou ver se eu jogo mais um pouco. Aí eu vim, joguei no Curitiba, já tinha acontecido o primeiro turno, joguei o segundo turno só e as finais do campeonato lá com um quadrangular final, não me lembro bem.
com o Curitiba. Aí resolvi parar, entendeu? E como treinador? Então, como treinador, eu treinei o Vasco 3 vezes, treinei o Ceará 2 vezes. Treinei o motoclube. O motoclube, eu não posso nem dizer que eu treinei o motoclube, entendeu? Porque eu fui na pré-temporada, em janeiro, treinei 3 jogos e aí saí para vir pro Avaí, entendeu? Preferi vir pro Avaí. Aí treinei o Avaí. Treinei, quem mais? Guarani, de Campinas. América de Rio Preto. Basicamente, acho que foram esses os times que eu treinei. E onde é que tu acha que foi o que você fez o trabalho mais legal? O Ceará, em 84, foi campeão pelo Ceará, entendeu? Campeão cearense. Bacana, foi, hein? Quase invicto. Nós perdemos a invencibilidade. Nós ficamos mais de 40 jogos invictos dentro do campeonato. Quem estava lá no Ceará? No Ceará estava Rafael, goleiro, que foi do Inter. Curitiba? Não, do Inter. Ah, do Inter. Do Inter. Isso é um teste para a Assis Paraíba, eu... Argel, que foi revelado no Vasco. Argel, claro, pô. Djalma, que jogou no Sport, jogou no Corinthians. Adilton, que jogou no Fluminense, foi revelado pelo Fluminense. Catinha jogou no Vasco. Ah, Catinha, eu vi, Catinha. Eu não sabia, eu vi, recebi até um vídeo dele lá no Ceará e eu não sabia que você era o técnico, não. É. Lira, um meia esquerda, muito bom, canhotinho. Josué, um meia direita, também muito bom jogador. Catinha Anselmo, que foi do Flamengo. Anselmo, isso mesmo, Catinha Anselmo. Na agressão lá. Contra o chileno lá. E qual foi na tua carreira, assim, o gol ou o jogo da tua vida, assim, que tu fale, esse foi o que vocês realmente... Olha, o jogo, o melhor jogo que eu fiz na minha carreira, que eu acho particularmente, foi a primeira vez que eu fui jogar em São Paulo. Foi contra o São Paulo, no Morumbi, meu time do coração. Tava minha família toda, até primos e... E estava meus amigos todos lá da minha terra, entendeu? No Morumbi. Foi o melhor jogo que eu fiz na minha vida. Foi a estreia do Pedro Rocha e do Furlan, pelo São Paulo. Olha isso, né, cara? É, nós ganhamos 2-0. Então tem um fato curioso, o Paraná e o Liminha foram expulsos do intervalo. Porque eles saíram os dois, acho que trocaram empurrões, tá? Quase que... Aí na volta, falaram pro juiz, não sei se foi o juiz ou o Bandeirinha que viu, né? Aí na volta do intervalo eles foram expulsos. E o time de São Paulo era muito bom. Né? Foi bicampeão paulista, inclusive, depois de um longo período. Pedro Rocha jogava muito a bola. Muito, muito. E quem fez seu grande o amigo? O meio-campo era Edson Cegonha, Gerson e Pedro Rocha. Pelo amor de Deus, olha isso. É, Roberto Dias, zagueiro, quarto zagueiro, entendeu? Ou seja, Toninho, você... Toninho Guerreiro, centroavante, Paraná de ponta esquerda. Oh. Você não ir para uma Copa do Mundo de 70, você até... Entendia, não, não né? Não tinha espaço. Ali só tinha fera, pô. Você entendia, né, cara? Eu não fui, mas olha quem foi, né? Nunca na minha vida eu pensei em jogar a Copa de 70. E 74, porque... dava? Não, justamente por aquele lapso de que eu fiquei quase 2 anos sem jogar por causa da fratura na perna, né? Quer dizer, tinha jogadores em muito melhores condições do que eu, né? O Emílio Duva, a gente já tirou algumas dúvidas que o Emílio Duva pediu aqui. Falando que era conhecido como Nenê Amato, falou que teu irmão realmente era muito bom de bola também, né? É, muito bom. E ele tá lembrando essa coisa assim do futebol de antigamente, essa coisa dos lançamentos, que você fazia muitos lançamentos também, né? E ele lembrou esse jogo contra São Paulo. Ah, é? Ele lembrou esse jogo. É, foi um jogo que eu fiz um... E aí o Lima foi expulso, né? E aí ficamos 10 contra 10, eu fiquei praticamente sozinho ali no meio, na parte defensiva, entendeu? O Fio veio um pouco para ajudar. O Arilson já ajudava muito ali no meio campo. E minha gente, e mantivemos o 2-0, ganhando o jogo. E como é que foi quando tu parou de jogar? Foi difícil? Não foi. Tu já queria? Estava decidido? É, porque era uma situação muito complicada. Eu não queria voltar para o México, porque meu filho era pequeno, entendeu? Eu ia jogar, quando muito, uma temporada, 2 temporadas no máximo, entendeu? E não queria mais, entendeu? Eu falei, pô, eles não vão me dar o passe, porque eles querem fazer algum dinheiro com a venda do passe. Então eu vou melhor parar, entendeu? Melhor parar. E o que o futebol representou na tua vida?
futebol tudo, né? Tudo. Futebol tudo. Futebol é maravilhoso, entendeu? Jogar futebol é uma maravilha, cara. Uma delícia jogar futebol. E principalmente em alto nível, que você joga com grandes jogadores, contra grandes jogadores. É, você ter participado daquele grupo de 70, isso é genial, né? É, pra mim, pô. E aí fiquei num quarto, depois eu lembrei de uma coisa. Eu fiquei no quarto com o Félix, aí o Gerson ia pra lá. A gente ia dormir às 4 da manhã, a resenha dos dois. Mas foi bom que eu soube de coisa pra caramba da Copa do Mundo. Mas foi muito legal, os dois. Uma resenha infindável. Mas muito legal, foi muito legal. Né? E quem foi seu grande amigo no futebol? Meu grande amigo? O futebol naquela época, sabe o que acontece? É muito difícil com você, quando você... Porque quando o jogador saía, você não tinha muito contato mais, né? Porque você só tinha via correio ou via telefone fixo, entendeu? Diferente de hoje em dia, né? Hoje em dia o cara vai ter, conversa com ele vendo as caras deles, entendeu? Mas tive amizade com o Arilson. O Arilson foi um grande amigo. A gente entrevistou o Arilson. O Arilson foi um grande amigo. Me ajudou muito, porque quando eu voltei da fratura para fazer a reabilitação, porque quando eu fraturei, fiquei 15 dias, 3 semanas internado na clínica do Dr. Hélio Maurício, que era vice-presidente de futebol, vice-presidente do Flamengo. E dali, aí trocaram o aparelho de gesso, daí eu fui para lá para minha terra. Então, quando eu voltei, eu estava... A perna engessada era isso. É, tinha atrofiado, né? Pô, 3 meses engessado, do dedão até o meio da coxa. Para ter voltado, hein, ainda? Pois é, e não tinha aparelhos para recuperar rápido, né? Fisioterapia. É, não tinha como recuperar rápido, entendeu? Só na piscina para recuperar movimento de joelho e tornozelo, porque ficou tudo travado, né? Foram uns 2 meses, entendeu? Pra recuperar os movimentos. E em termos de aparelho para fazer a parte muscular, não tinha. O que tinha era sapato de ferro, lembra? Sapato de ferro. Pô, é aquilo que tinha uma agora, é o corpo possível. Aquelas agora, mas aquilo era, tinha um limite muito rápido, né? Não tinha como aumentar peso, né? Então demorou. Tinha que subir aquela arquibancada toda do Flamengo ali com a... Eles cortavam câmara de ar, né, de pneu de automóvel, enchia de areia, a gente subia e descia aquela... Mas demorou, sei lá, 8, 9 meses para voltar a jogar. Ser liberado para treinar com bola. Pô, futebol para mim foi tudo, cara. Pô, chegar no Maracanã... Conheci minha mulher, que era minha vizinha, entendeu? É mesmo? Você tava meu pai se aposentou aí em 72, aí eles vieram morar comigo. Aí um dia descobri que ela é minha vizinha. Entrei com ela, começamos a conversar e virou namoro, nos casamos. Então ele me deu tudo, pô. Ô Donato, primeiro finalizar, né, aqui dizendo que aquilo que eu falei no início, né, que você... Então eu acho que você não... Você é uma pessoa muito na sua, né? Você quase não dá entrevista, você não é uma pessoa de... E aí a gente fica... Respeita, né? Claro isso. Mas eu acho que você não tem ideia da importância, né, que você tem na vida dos torcedores, né? Do que você representou para esses torcedores. Vasco, né? Não só do Vasco, né, cara? Ah, eu não sei. Se eu tive uma importância, foi relevante, entendeu? Eu acho que... Porque na minha época eu joguei com grandes jogadores, entendeu? Então... Não há como me comparar a eles na época, né? Foram grandes jogadores. Mas todos assim. Eles falam de você. É, porque são meus amigos.